Olá, o Portal Nogueirense traz hoje uma reportagem especial sobre uma entidade aqui do município de Horto Nogueira muito importante, que vem atendendo mais de 200 crianças, jovens e adultos há mais de 20 anos. Eu me refiro à Casa do Caminho, localizada no Jardim Bela Vista, um projeto que você vai conhecer um pouco mais a seguir. Até pode parecer uma casa comum, mas quando entramos, percebemos que o espaço é cheio de cultura, educação e oportunidades para as crianças e adultos de Artur Nogueira. A Casa do Caminho é uma importante instituição que atende mais de 200 crianças e adultos. O objetivo do início era tirar a criança da rua mesmo, né? Naquela época, eu acho que era mais complicado. Hoje, também. Mas hoje nós temos, assim, crianças que não têm condições de pagar, mas não são de rua. Com sede no bairro Bela Vista, o local oferece várias atividades, cursos e oficinas gratuitamente à população. Teatro, música, artesanato são alguns dos cursos oferecidos. No entanto, o maior aprendizado de quem passa pelo local é o amor transmitido por todos da instituição. Criança, quando ela vem para a Casa do Caminho, ela vem assim para se ocupar. E quando ela assim, se inteira, né, com as atividades da Casa do Caminho, ela fica melhor na escola, as crianças passam a se sair melhor nas provas, porque elas ficam mais calmas, entendeu? Todas as crianças que frequentam a Casa do Caminho, elas aprendem, elas vendem o trabalho e às vezes até ensina outras crianças. Então é um trabalho que é gratificante. A Casa do Caminho surgiu no dia 5 de junho de 1990. A iniciativa da criação desta instituição surgiu através de um bate-papo entre amigas. A partir dessa conversa, tudo mudou, inclusive a vida de diversas crianças e adultos. A Casa do Caminho surgiu de um grupo, né, espírita que nós tínhamos, temos até hoje, e as mulheres tinham a vontade de formar um grupo para trabalhar com crianças e adolescentes mesmo. A instituição conta com diversas professoras e voluntários, além de proporcionar às crianças momentos de interação e bem-estar. Como forma de manutenção, a Casa do Caminho tem recebido apoio da Petrobras e da Prefeitura de Artur Nogueira. Além disso, a instituição também é beneficiada através de eventos e o bazar beneficente realizado pela equipe. Mas além de marcar a vida das pessoas ajudadas pela instituição, a vida desses voluntários também é marcada através do amor e carinho que recebem em troca. Para mim, o prazer é que é um a menos na rua, é a possibilidade deles trabalharem até nisso, desenvolver um trabalho em cima daquilo que eu ensino. Ser alguém, né? Importância, se um deles, pelo menos, seguir adiante, não seguir um caminho errado, para mim, eu estou feliz já com isso. É como se eu tivesse meu ideal, entendeu? Sendo realizado, que era uma coisa que eu sempre estava dentro de mim mesmo. E a minha sensação boa mesmo é quando eu encontro jovens, né, adultos, hoje pais também, que as crianças às vezes trabalham aqui, conversar com a gente, ter recordações do que passou aqui. Isso daí é tudo gratificante. Eu acho que só quem passa e quem faz é que sente o que a gente sente. Não só eu, como as minhas amigas. Para ajudar na manutenção da Casa do Caminho, os interessados devem procurar a sede, que fica na rua Antônio Arrivabene, número 63, Jardim Bela Vista, ou pelo telefone 3827-5900. Realmente, a Casa do Caminho merece nota 10. Se você conhece algum projeto, alguma iniciativa, alguma ação que está fazendo a diferença aqui no município de Horto Nogueira e que realmente merece reconhecimento, escreva para nós. Na próxima semana, a sua ideia, a sua sugestão poderá estar aqui no Portal Nogueirense. Até a próxima!